Para você que se liga, muito boa noite. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte Total aqui na TV Gaspar. Mais uma live a partir de agora de Gaspar, para onde você estiver, em qualquer parte do mundo, debatendo o esporte da nossa cidade, como fazemos todas as segundas-feiras. Quero já de antemão agradecer o carinho da audiência e falar para você que hoje temos dois convidados mais que especiais para falar um pouco do esporte, do desporto gasparense de um modo geral, assim como nós tratamos todos os programas. Lá do meu lado direito, Rubens Benevenuti, o popular Binho. Daqui a pouquinho ele vai estar conversando com a gente e falando dessa edição histórica do Campeonato Regional de Futebol Suíço, que já está se movimentando aí, o Binho já correu atrás, novos patrocinadores, nova modelagem do campeonato, isso tudo o Binho vai tratar conosco aqui para você que nos acompanha. Sei que o pessoal aí do Futebol Suíço está bastante ansioso para início da competição, Binho vai deixar tudo muito esclarecido aqui no Esporte Total. E do meu outro lado, de uma forma muito ímpar, está o nosso querido prefeito, o prefeito da nossa cidade, Kleber Edson Vandal. Kleber, que está ao vivo na sua live também, ele que tem uma live todas as segundas-feiras nesse horário, abriu mão hoje da sua live e compartilhou conosco o Esporte Total aqui para a gente estar falando muito de esporte. Prefeito, já quero passar a bola para você, porque a sua live também já está no ar. Quero, de antemão, agradecer a tua assessoria, agradecer a você pelo tempo disponível aqui no Esporte Total para estar falando um pouquinho com a nossa audiência sobre o esporte da nossa cidade, que a gente já vem debatendo há algum tempo. E o esporte aí tem uma demanda bastante interessante, prefeito. Boa noite. Boa noite, Jerry. Boa noite a todos que nos acompanham pela TV Gaspar, através da live que eu faço todas as segundas-feiras também. Um prazer estar aqui com você, com toda a equipe da TV Gaspar, agradecer pelo convite e pela oportunidade de a gente estar aqui hoje para fazer essa conversa sobre o esporte aqui do nosso município, as ações, os projetos que a gente vem fazendo, implementando, e a importância disso, né, para toda a nossa comunidade, para a nossa população. Rubens Benevenuti, já quero deixar meu boa noite a você também. Obrigado também pela sua participação. E hoje não poderia ser melhor a tua presença aqui, né, Binho? Boa noite ao lado do prefeito. Boa noite, Jerry. Boa noite, excelentíssimo prefeito. Boa noite a toda a equipe da TV Gaspar e assessoria do prefeito Kleber e todos os internautas que estão nos acompanhando. É uma satisfação muito grande de poder vir aqui e ter essa parceria, essa aqui do nosso grande amigo Kleber, parceiro de todas as competições que nós também organizamos na cidade de Gaspar. Maravilha, já quero ir direto para a nossa live agradecer a presença do Anderson Lima Saragoso, Kleber Sidney Rainet, boa noite, Jerry, um abraço a todos, Jonathan Lemos, pessoal chegando forte já na nossa live, prefeito, e o assunto de hoje que eu deixei para debater com o prefeito, eu sei que o prefeito tem pouco tempo, pessoal, nós vamos debater sobre esporte, nada mais além do que isso, recebi muitas ligações hoje, também mensagens pelo WhatsApp, pedindo para o prefeito para falar, para ver sobre aquilo, sobre isso, sobre aquilo. Não, a gente não vai falar sobre esporte, que é o que a gente sabe fazer. Fora isso, o prefeito vai estar em outros programas, na própria live dele, falando sobre as necessidades do município, é claro que são muito importantes. Talvez mais importante até mesmo do que o próprio esporte de Gaspar, mas esporte também, prefeito, é importante. E o tema de hoje, né, que a gente deixou para o nosso internauta, aos olhos do executivo, de que forma o executivo vê o esporte aqui do município de Gaspar num todo? Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre o esporte do modo geral, seja ele o esporte social, seja ele o esporte de rendimento, de que forma que o executivo, que o prefeito da cidade analisa o esporte da nossa cidade, aqui do município de Gaspar, prefeito. Bom, Jerry, primeiramente, eu acho que o esporte ele tem um papel apenas na questão esportiva, na questão do condicionamento físico dos atletas, dos alunos e tudo mais, mas entendo de que o esporte tem uma função
extremamente importante na questão de cidadania, na questão, né, especialmente quando tratado com crianças, adolescentes, na questão do respeito ao próximo, da hierarquia, da disciplina, isso tudo, sem dúvida alguma, independente, né, se esse aluno, esse atleta vai seguir uma carreira como atleta, mas sem dúvida alguma para a vida isso serve como lição para o resto da vida. Então acho que é extremamente importante. E em Gaspar a gente já teve modalidades, né, que tiveram altos e baixos, enfim, e a nossa visão hoje, a visão minha que eu tenho do esporte, é de que a gente iniciou um trabalho em Gaspar, principalmente quando a gente lançou o programa Novo Esporte Gaspar, do qual a gente pretende fazer, iniciar um trabalho do qual, sem dúvida alguma, não tem como voltar atrás. Né? A partir do momento que você implementa uma política pública, seja ela na área que for, para você retroagir, voltar atrás depois é muito difícil. E foi o que a gente fez com o programa Novo Esporte Gaspar. Em 2017, eu recebi lá no meu gabinete o Júnior, quando ainda era o presidente da Fundação de Esportes, juntamente com toda uma equipe, trouxeram esse projeto no papel. Ó, prefeito, nós estamos com esse projeto aí há cerca de 4, 5 anos dentro da gaveta e até hoje a gente não conseguiu sensibilizar os prefeitos que por aqui passaram de implementar isso. Né? E eu instantaneamente gostei da ideia, né, chamei a procuradoria para confeccionar o projeto de lei, para encaminhar isso para a Câmara de Vereadores, a parte da Secretaria da Fazenda, no sentido de fazer os ajustes orçamentários e financeiros, para a gente começar um trabalho, Jair, de base, né, onde a gente consiga, tanto da parte dos técnicos quanto dos atletas, iniciar um trabalho que, sem dúvida alguma, o objetivo disso é a gente conseguir desenvolver com talentos da terra, com talentos de Gaspar, condição de disputar campeonatos, né, de rendimento nas diversas modalidades, a ponto de representar o município de Gaspar em campeonatos regionais, estaduais, inclusive nacionais. Então, sem dúvida alguma, é um projeto de base, mas uma base que, sem dúvida alguma, vai dar suporte e sustentação para a gente dar os próximos passos a partir desse momento. Então, hoje me sinto feliz com isso, né? A gente tem hoje 10 modalidades incluídas nesse programa e o objetivo é de a gente avançar, é de a gente construir no sentido de a gente progredir, aumentar tanto a questão as questões orçamentárias, financeiras, quanto a questão de modalidades, né? De repente a gente vai avançando conforme a necessidade, conforme vira as demandas, a gente ir avaliando e aumentando todo esse trabalho. E como eu falei, o objetivo é de a gente conseguir fazer esse trabalho, de permitir a gente ter um crescimento sólido daquilo que for feito, né? De repente não precisa fazer muita coisa, mas o que a gente fizer, fazer bem feito, fazer com passos sólidos, firmes, no sentido de crescer o que a gente está fazendo hoje. Sem dúvida. Quero fazer uma pergunta, prefeito, quero te colocar aí meio que na parede, mas antes eu quero agradecer ao SC Coletores, nossos patrocinadores, né? Tá o telefone na tela aí, você precisar aí de uma caçamba para recolher os entulhos aí da sua obra, da sua construção, você procure aí o pessoal do Tony, da SC Coletores, o telefone está na tela, um abraço especial ao Tony. A massa super forte também, você quer economizar aí na sua obra, 40%, hein? É a economia da sua obra se você usar massa super forte. O telefone também está na tela, um abraço todo especial para o Berdan Barney, que sempre apoia também o esporte aqui da nossa cidade. Dom Corleone, se não for Dom Corleone, apaga a pizza hoje. Você que está assistindo aí, compartilhe e marque um amigo seu. Hoje tem promoção, tem pizza da Dom Corleone. Sorteio acontece bem no finalzinho do programa, quando a gente estiver conversando aí na reta final com o Rubens Benevenuti. E também tem brinde especial da Via Fix Distribuidora, distribuindo produtos para postos de combustível de todo o estado de Santa Catarina. Quero mandar um abraço especial lá para a região de Xanxerê. Estive lá na última semana que passou, pessoal muito amigo e sempre junto com a Via Fix Distribuidora. Tem kit automotivo da Via Fix, mas você só ganha se você compartilhar a live e marcar um amigo seu aí no nosso programa. Tenho acompanhado o prefeito durante algumas gestões, né? Não só da sua, mas de outras gestões também, a indicação para
coordenação da Fundação Municipal de Esportes, prefeito. A gente, nós, os desportistas da cidade, a gente sente que quando é para indicar alguém para uma entidade como a Fundação, acaba indicando alguém muitas vezes que não é na área, não é técnico da área. É, na sua gestão, como é que foi analisado a primeira ida do primeiro presidente, que foi o Júnior, e agora a segunda ida do Jorge Pereira, que está na Fundação? E confesso ao prefeito que sempre a gente ouve, né, por onde a gente anda fazendo esporte, o pessoal sempre um pouco decepcionado pela indicação não técnica dessas pessoas ligadas ao esporte para comandar a principal entidade esportiva do município, prefeito. Bom, Jé, essa é sempre uma situação para todos os prefeitos, para quem passa pelo executivo, né, tanto municipal quanto estadual quanto nacional, a indicação de pessoas, né, para comandar os postos chaves das diversas áreas da prefeitura de Gaspar. Vou dizer para ti, com a experiência aí de 2 anos e meio de mandato, de que quando a gente consegue unir alguém técnico da área que ele está assumindo, seja no esporte, seja na saúde, seja na educação, seja no obra, seja independente da secretaria que assumir, é importante. Mas a função principal do secretário é a questão da gestão da pasta, é a questão de administrar a secretaria, a autarquia ou, no caso, a fundação, né? Na verdade, legalmente falando, pela lei, a única secretaria que você tem que priorizar é um título técnico para ocupar é a procuradoria, né? Então, para você ser procurador-geral do município, você precisa ser advogado, você precisa ter inscrição na OAB, né? As demais secretarias, nenhuma delas tem essa exigência. E nem sempre alguém técnico do assunto significa que vai ser um bom secretário naquela área, né? Então, me dou hoje por satisfeito, né? O Júnior, que assumiu lá, ele é dentista por profissão, mas tem uma vivência do esporte já há algum tempo. E o trabalho que a gente iniciou lá, que a gente fez com toda a nossa equipe da Secretaria da Fundação de Esportes, que é uma equipe pequena, mas que é aguerrida, que é comprometida e pega junto. Inclusive, quero aqui cumprimentar a todos os nossos servidores, ao pessoal lá que entra prefeito, sai prefeito, entra secretário, sai secretário e continua lá firme e forte, acreditando no esporte de Gaspar. Aproveitar para mandar um forte abraço a todos eles, porque realmente é uma oportunidade de a gente reconhecer isso, Jair. Mas entendo de que a gente deu alguns passos extremamente importantes, né? Tanto no Júnior, o Júnior com na presidência do Júnior como presidente da Fundação de Esporte, tenho certeza, o Jorge, antes de ir para a Fundação de Esporte, ele gerenciou o escritório de projetos, é um departamento da prefeitura que compreende todo o trabalho de captação de recursos, bem como toda a tramitação para a utilização desses recursos captados, seja de financiamento, seja de recurso do governo do estado, seja de emenda parlamentar, seja de convênio com os ministérios. E isso, sem dúvida alguma, dá uma bagagem administrativa muito forte. Eu tenho certeza de que a gente vai continuar esse trabalho que a gente iniciou em 2017, fazendo o esporte crescer, né? E como eu falei no início, a intenção nossa é de crescer de passo a passo, com passo sólido, com planejamento, com uma programação, aonde a hora que terminar o meu mandato, porque eu vou, o meu mandato mais cedo ou mais tarde vai terminar, né? Virão outros prefeitos, virão outros presidentes de fundação de esporte, e o meu objetivo, né, do que a gente fizer aqui, que quando vier os próximos prefeitos, quando vierem os próximos presidentes da Fundação de Esporte, a gente não retroaja, que o que a gente fez agora é que a gente continue e que a gente possa avançar. Então, esse é o nosso objetivo, nosso trabalho. É evidente que, de repente, se cria a expectativa que seja um professor de educação física, seja um profissional, né, que esteja intimamente mais ligado com a área, mas entendo de que a gente fez, até aqui, a gente fez um trabalho que é inovador para o município na área de esportes, e tenho certeza de que a gente vai avançar ainda mais.
No seu mandato, acho que o município de Gaspar teve dois grandes eventos nunca realizados em toda a sua história. Um deles foi a Olimpíada das APAES ano passado e outro esse ano, mês de abril, tivemos o JASTE, os Jogos Abertos da Terceira Idade. Que análise que o senhor faz aí nesses dois grandes eventos, como eu já falei, eventos esses que, não sei, né, não me recordo, mas acho que não tivemos uma grandeza tão grande em dois eventos no município organizado e apoiado também pela FESPORTE. É verdade, Jair, você lembrou muito bem, tanto a Olimpíada da PAI quanto os Jogos da Terceira Idade são eventos estaduais, né? Então a gente conseguiu colocar o nome de Gaspar a nível estadual, recebemos milhares de atletas, de professores, de coordenadores, de pessoas que vêm junto para acompanhar. E, sem dúvida alguma, isso, do ponto de vista do trabalho de esportes que a gente faz em Gaspar, concordo com você plenamente. São os dois maiores eventos que a gente sediou até hoje na nossa cidade. E isso reflete o trabalho que a gente faz nesse sentido, né? A Olimpíada da PAI, a gente participou como parceiro, né? Eu quero aqui cumprimentar o Rogério Andrade, que é o nosso presidente da PAI, que faz um trabalho espetacular com toda a equipe, né, com os voluntários da PAI, bem como com os professores, toda a equipe que trabalha lá na PAI, e a prefeitura entrou como parceira para a realização desse evento. Foi realmente algo muito bacana para quem acompanhou, momentos inclusive emocionantes, né, de ver os jogos, ver tudo que aconteceu naqueles dias aqui em Gaspar. Foi muito bacana, muito legal. E os Jogos da Terceira Idade, nós tentamos trazer para Gaspar em 2017, não conseguimos, conseguimos trazer em 2018. Sem dúvida alguma, foi um outro evento muito bacana, né? A gente faz isso, os Jogos da Terceira Idade foi em parceria com a Fundação de Esportes do Governo do Estado, e sem dúvida reflete de que nós temos condição, Jerry, de brigar por esse tipo de evento na nossa cidade. Nós temos condição, temos capacidade de atrair outros eventos, né, de outras modalidades, de outras ações que a gente pode trazer para a nossa cidade. Isso gira a economia do município, a gente mostra a nossa cidade, ficamos conhecidos, ganhamos repercussão a nível de estado. Isso para nós realmente é muito bacana, é muito importante e sem dúvida colocou o Gaspar no mapa, né, das festividades, das competições esportivas aqui em Santa Catarina. Sem dúvida. O prefeito, uma coisa também que me chama bastante atenção, eu sempre comento, né, já em outra gestão foi inaugurado uma arena, né, uma arena que nós temos lá na margem esquerda. Para mim, a arena é outra coisa, mas até na outra gestão já comentava sobre isso e criticava essa situação da arena, entre aspas, onde a gente trabalha também na Rádio 89 FM, no Jornal Cruzeiro do Vale. Hoje a gente observa um ginásio João dos Santos já um pouco antigo, né? O tempo passou e a situação hoje esportiva ela é outra, existe uma outra realidade, e a gente pode ver no JASTE principalmente que o João dos Santos hoje, para um grande evento, ele quase que já não suporta mais. Podemos ter esperança de um dia ter uma arena verdadeira, prefeito, ou até mesmo uma remodelagem aí das estruturas das bases esportivas que nós temos na nossa cidade? Bom, Jerry, você está coberto de razão. A gente está numa cidade de 70 mil habitantes, né? Quando o ginásio João dos Santos foi construído, com certeza Gaspar talvez tinha metade de habitantes do que tem hoje, talvez até menos, né? E Gaspar merece e precisa de uma estrutura adequada para a prática esportiva, né? A gente, inclusive, em 2017, protocolamos junto com o deputado Peninha, lá no Ministério dos Esportes, um pedido de apoio do governo federal para a gente viabilizar aí recursos para a construção de algo nesse sentido, né? Para quem conhece, por exemplo, Joinville, o centro de eventos Carl Hansen, né? Eu acho que Gaspar teria que caminhar nesse sentido. Claro, não com a magnitude que é o Carl Hansen, mas algo nesse sentido, que serviria tanto para atrair
competições esportivas, de permitir um espaço adequado para que os nossos atletas, os nossos alunos, as nossas escolas pudessem utilizar de um espaço desse para as atividades e os projetos que a gente tem na área de esporte aqui no município, bem como de a gente atrair eventos esportivos que hoje vai para Blumenau, vai para Brusque, vai para Jaraguá do Sul, vai para Joinville, para outras cidades, outras regiões do estado, a gente poderia atrair para o município de Gaspar. Isso depende basicamente de recurso, né, de condições financeiras de a gente viabilizar algo nesse sentido. Mas eu concordo com você, a gente precisa de uma estrutura adequada para grandes eventos, né, os jogos da terceira idade, os jogos da PAI demonstraram isso. Se tivesse uma estrutura maior, com certeza comportaria, com certeza teria condições de a gente fazer uma festa ainda melhor, ainda mais bonita e adequada. Mas a gente vai avançando, isso sem dúvida alguma está no nosso radar. Uma das ações que a gente tem colocado aí dentro do programa Avança Gaspar vem nesse sentido. Inclusive aí durante a semana teve internautas nos questionando sobre a questão de um parque, de uma praça. Eu tenho aqui isso. As perguntas, né? O Renato Gonçalves, ele pergunta, e o projeto do parque vai sair? Exatamente, essa questão, né, teve inclusive outro fazendo a comparação, outro internauta com o Parque Ramiro Hildiger, algo nesse sentido. É o Alan Giovanni, né? Se eu levo meu filho no Parque Ramiro em Blumenau, será que um dia teremos um parque assim? A gente está caminhando nesse sentido, o GR, aqui na cabeceira da ponte do Vale Prefeito Dorval Pamplona. A gente tem uma área ali de aproximadamente 15 mil metros de área. E a intenção nossa, eu assinei inclusive a ordem de serviço há uma ou duas semanas atrás para a contratação do projeto desse parque, né? A ideia é de fazer algo justamente nesse sentido, algo próximo, né, perto do que tem o Ramiro Hildiger hoje em Blumenau, com a seguinte diferença, né? A gente vai fazer ele com um acesso para o rio, né? Tanto para as pessoas que têm alguma embarcação que usam o rio, né, seja um jet ski, seja um barco, seja lá uma canoa, alguma coisa nesse sentido, bem como para o próprio Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil, né, que hoje, quando precisa colocar uma embarcação no rio, acaba sendo sempre de maneira improvisada, né, então vai ter um acesso adequado ali. E com isso, o GR, né, nos dá a condição e a estrutura de a gente começar a atrair para o município de Gaspar, de repente, eventos esportivos justamente na área aquática, né? Então, a intenção nossa é de construir isso, né? Um parque onde a gente consiga destinar uma parte dele para a prática esportiva, com condição de fazer um parque desse planejado, adequado, com toda a estrutura necessária. Uma parte para a parte, um playground com as crianças, onde os pais possam levar os filhos, um momento de lazer, de descontração com as suas famílias, e além disso, né, fazer esse acesso para o rio, né? A gente está chamando isso de parque náutico. Então, a gente contratou agora o projeto, a gente imagina aí pela primeira reunião que a gente fez com a empresa, que isso vai levar até final do ano, mais ou menos, para terminar o projeto, para a partir do ano que vem a gente, de repente, iniciar o procedimento licitatório para, sim, a execução da obra. A gente está falando algo que não é tão logo que vai acontecer, mas vai acontecer, né? A gente tem recurso garantido para isso, né, de financiamento, recurso de financiamento que a gente pretende colocar ali. E o primeiro passo agora é justamente a confecção do projeto de engenharia em si, porque a ideia nossa é de fazer algo realmente algo que contemple a necessidade, né, e o desejo da nossa população, da nossa comunidade, nesse sentido. A gente tem hoje ali aos redores do ginásio João dos Santos algo nesse sentido, mas aquém daquilo que a gente precisa, daquilo que a gente merece aqui para Gaspar. Sem dúvida nenhuma. Quero mandar um abraço especial dos nossos internautas que estão nos acompanhando. O Janderson da Silva, lá na cidade de Blumenau. A Sara Schubert, aqui em Gaspar. Juliano Antunes, aqui no município de Gaspar. O Adriana e o Juliano de Lara, lá em Blumenau. O Rodrigo Greis está assistindo. Também está por aqui o André Ribeiro. Manda um abraço para o Binho. Também o Plínio Potiguar, Israel Pinheiro.
Luiz Carlos César também está nos assistindo, Elenir Kaiser, por aí vai, Guilherme Pedrini e muita gente aí na live aqui conversando com o prefeito municipal aqui do município de Gaspar, o prefeito Kleber Vandal, falando um pouquinho de esporte. Do meu lado está o Rubens Benevenuti, eu estou guardando o Binho porque o prefeito vai ser por volta das 20 horas, daqui a pouco a gente está no ar também na live do governo, do prefeito, a live oficial do prefeito de todas as segundas-feiras, e o Binho está lá, está só pensando no que daqui a pouquinho a batata vai esquentar, mas é para o lado do Rubens Benevenuti. Prefeito, uma das coisas que mais chama a atenção aqui, eu não sei como é que está o meu tempo aí, produção, 8 horas eu tenho que liberar o prefeito, falta 10 minutos ainda, então eu tenho tempo ainda, o prefeito tem outro compromisso depois, mas é algo que me chama a atenção, prefeito Ibinho, é o trabalho social desenvolvido por crianças aqui no município de Gaspar através do esporte. E daí a gente pode citar várias entidades e sempre a gente cita a principal, né, que é o que tem um montante maior, sempre na faixa de 370, 350, 400 alunos, que é o Clube Atlético Tupi. E eu fiz um rastreamento, prefeito, aí um outro dia. Nós temos aqui de projetos sociais no Esporte Gaspar aproximadamente 1.000 crianças envolvidas em vários projetos, seja no vôlei, no futebol, em vários segmentos esportivos. É ainda o melhor caminho de se tirar, de se prevenir, até mesmo de, não sei se eu posso dizer assim, mas de lá no futuro essa criança trazer um prejuízo maior à sociedade, ainda é o melhor caminho, é o projeto social, prefeito? E de que forma que a gente pode apoiar através do poder público? É claro que a iniciativa privada tem também, e é necessário ter o seu investimento, mas o que dá para melhorar no poder público em relação a isso, na sua visão como prefeito do município? Bom, Jair, eu não tenho dúvida disso, né, de que o esporte, a educação, o envolvimento com a comunidade, com a sociedade, com a população, é o melhor caminho, né? Gaspar é uma cidade que cresce, a ódios nus, como diz o ditado, né? Só no Hospital de Gaspar a gente tem uma média de nascimento de crianças aí entre 60 e 70 crianças por mês, né? Então, a nossa cidade vai crescer e vai crescer muito ainda. E é claro que esse crescimento do município nos gera um desafio cada vez maior, né? No sentido de acompanhar isso, né? De permitir com que a gente possa promover para a nossa comunidade, para a nossa população, qualidade de vida, né? Em todos os sentidos. E no ponto de vista, principalmente com relação às crianças, à juventude, aos adolescentes, o desafio é bastante grande. Não tenho dúvida de que o caminho do esporte, da interação com a cultura, com a educação, é extremamente fundamental. Inclusive, a gente, através do FIA, né, que é os recursos do Fundo da Infância e do Adolescente, a gente já aplicou algo em torno de 2 milhões de reais em projetos voltados à criança, ao adolescente, seja na área esportiva, na área educacional, na área cultural, inclusive com recursos de iniciação profissional, justamente com esse objetivo, né? De permitir com que, especialmente aquelas crianças, os adolescentes que moram em alguma área com uma vulnerabilidade social um pouco maior, que ele possa ver um horizonte além daquilo que de repente se apresenta no seu dia a dia. E a questão do esporte, a gente tem exemplos aí variados, né? Não apenas em Gaspar, mas em Brasil afora, de pessoas, de crianças, de adolescentes, que se não fosse o envolvimento com projetos sociais, com projetos esportivos, educacionais e culturais, de repente hoje estaria no mundo do crime, de repente estaria praticando algum ato que prejudicasse a comunidade, a sociedade como um todo. Então, sem dúvida alguma, esse é um trabalho importante e, nesse sentido, é um trabalho que a gente tem que envolver todos os setores do poder público, né? O envolvimento com a iniciativa privada é fundamental, a imprensa exerce um papel fenomenal, importantíssimo nesse momento, no sentido de dar voz e vez e de mostrar essas ações, esses projetos. Então, sem dúvida alguma, esse envolvimento com a comunidade, com a população, com o poder público, com a iniciativa privada, com a imprensa, é extremamente fundamental, salutar e saudável.
para a nossa comunidade, para a nossa população, no sentido de construir uma sociedade cada vez melhor, mais justa, longe, afastada das drogas, afastada do crime, afastada de tudo aquilo que possa trazer prejuízo para a nossa comunidade, para a nossa população. Sem dúvida alguma, isso é algo extremamente importante. O envolvimento da Polícia Militar, né, da Polícia Civil, nesses projetos são extremamente importantes, né? Eu conversava com o Major Pedro aí de ações que eles estão implementando juntamente com as nossas escolas além do PROERD, né? Tem dois novos projetos que eles estão fazendo com as escolas, com os alunos, professores, que é algo realmente muito bacana, tem trazido um resultado muito importante. E para nós que somos a cidade que está crescendo, que está avançando, sem dúvida alguma, é algo que a gente precisa cuidar, precisamos prestar atenção. E o objetivo nosso é de a gente trabalhar no sentido de aumentar o que a gente está fazendo hoje, né? Que a gente possa, a cada ano, de repente, colocar um pouquinho mais, investir um pouquinho mais, dar um passo a mais, né? No sentido de implementar e de consolidar as ações e projetos que a gente tirou do papel até agora. Maravilha, prefeito Kleber Vandal falando aqui no Esporte Total, nessa edição especial de segunda-feira. Vou dar uma cutucada na ferida e pode, de repente, até respingar um pouquinho pro Binho lá também, que está lá no ladinho. Eu defendo, prefeito, eu defendo a municipalização do estádio Carlos Barbosa Fontes. Teu ponto de vista, isso já foi cogitado alguma vez, já chegou alguma coisa, mas para o crescimento do Clube Atlético Tupi, eu defendo a municipalização do estádio Carlos Barbosa Fontes, assim como outros exemplos a gente tem, Arena Condá é do município, enfim, tantos outros, o Robertão em Camboriú é do município e tal. Como é que o senhor analisa, avalia isso? Bom, Jair, primeiramente a gente tem uma parceria com o Clube Tupi bastante bacana através da Fundação de Esportes. O Tupi é o nosso time, né? Da cidade, o nosso clube. Para mim, que sou corintiano, eu sempre digo que é o maior verdão do Brasil, né? Para dar uma cutucada nos palmeirenses, né? Mas, sem dúvida alguma, é uma parceria muito bacana que envolve, né, centenas de crianças, tem um trabalho histórico aqui na cidade e, sem dúvida alguma, é um trabalho importante que a gente precisa ser parceiro. Confesso para ti que nunca me chegou essa possibilidade, nunca foi aventado, pelo menos no meu governo, essa possibilidade de fazer essa ação. É porque recursos, prefeito, recursos para chegar hoje no Clube Atlético Tupi, no caso Barbosa Fontes, de estruturação, de estrutura de clube, ele só pode vir se o clube tiver 120% certinho, ou através da prefeitura. Através da prefeitura hoje não existe como chegar algo nesse sentido, porque o Tupi é uma coisa e a prefeitura, poder executivo municipal é outra. Então, por isso que eu defendo essa tese. Teve uma discussão bastante grande aqui até duas ou três semanas atrás em relação a isso. Só vejo o Clube Atlético Tupi hoje crescendo, se estruturando com a municipalização. Infelizmente, achei pela conversa que eu tive aqui que já tivesse chegado alguma coisa até o executivo, mas então, pelo jeito, acho que não chegou. Estou falando para crescimento. Aí é claro, por que tocar em feridas? Porque é claro, o Clube Atlético Tupi é uma paixão, são pessoas que fizeram história no Tupi e não querem que isso aconteça, porque aí vai ficar para o município e vai ficar abandonado. Mas eu acho que hoje é a única solução que tem. Bom, essa é uma situação, GR, eu não tenho problema nenhum de a gente daqui a pouco começar a tratar de um assunto desse, desde que seja isso de comum acordo, né, com a diretoria do Tupi, que a gente consiga estabelecer um cronograma, um planejamento disso, porque tem basicamente dois pilares numa situação como essa. Uma é a questão jurídica, né, que a gente precisa tomar as medidas necessárias nesse sentido, e a outra é de uma vez municipalizado, a prefeitura precisa tocar, precisa, isso é igual ao Hospital de Gaspar, né? Assumir a criança. Exatamente, o Hospital de Gaspar aconteceu isso, né? A prefeitura foi lá e fez a intervenção no hospital, né? Então, quer dizer, foi lá, pegou a criança, levou para casa, então tem que cuidar. Então, é basicamente isso. Não adianta a prefeitura ir lá fazer uma ação como essa e não ter condição de cuidar, de administrar, de manter, de fazer as ações que precisa, né? Tanto do ponto de vista
do gramado em si, para manter o estádio em dia. Assume para as crianças não todo, né, prefeito? Então, eu confesso, né, a gente nunca, no meu mandato, não chegou a se tocar nesse ponto, mas não vejo problema, de repente, a gente começar a conversar. Isso é uma coisa que, sem dúvida alguma, se chegar a acontecer, não pode ser de uma hora para outra, precisa ter um planejamento bastante amplo, né? Bastante amplo, detalhado, né, do que fazer, como fazer, sobre essa ação. Mas o importante é a gente manter essa parceria, né, com o Clube Atlético Tupi, e sem dúvida alguma é uma ação, é um braço, né, do esporte gasparense muito forte, muito grande, e que merece todo o nosso cuidado, todo o nosso carinho, toda a nossa atenção pela história que se tem, né? A gente a todo momento encontra pessoas que já jogaram no Tupi, que já tiveram na diretoria, e todos eles falam com carinho, né, muito grande, com muito amor naquilo que aconteceu, daquilo que se fez, de pessoas que moram fora de Gaspar hoje, mas que já jogaram aqui. Então é realmente muito bacana, a gente precisa ter um cuidado muito grande do Clube Atlético Tupi aqui em Gaspar. Maravilha, está o Thomas Christian falando aqui. Boa noite a todos, gostaria de saber o porquê só aparecem políticos no final do evento e no decorrer do campeonato, pois pedir votos, papabá. Mas isso aqui, Thomas, não está no nosso, não tá no nosso, na nossa conversa no, na noite de hoje. Prefeito, eu sei que o teu tempo está esgotado, o Binho está louquinho para falar ali, daqui a pouco a gente passa todo o programa para o Binho para estar conversando. Mas, de antemão, quero agradecer aqui a tua assessoria de imprensa, que nos recepcionou muito bem quando tivemos o contato da sua vinda aqui no programa. Teríamos assunto aqui para debater durante várias horas, com, né? Com certeza. Mas a gente sabe que hoje quem está à frente do Poder Executivo tem que pensar em tudo e em todos, né? E o esporte é mais uma situação a ser administrada. Agradecer pelo carinho, pela vinda aqui, e deixar sempre as portas abertas aqui para que, quando quiser falar alguma coisa em relação ao esporte. Achei que o prefeito não tinha muito entendimento de esporte, fiquei até surpreso, está sabendo de tudo o que está acontecendo. Pelo menos isso nos deixa felizes e alegres, porque sabemos que pelo menos o prefeito tá acompanhando também as ações da Fundação Municipal de Esporte e tudo que faz parte de um contexto geral do esporte na nossa cidade. Bom, Jair, primeiramente eu que agradeço a oportunidade, o convite, né, de estar aqui no seu programa, na TV Gaspar, e dizer que a gente vai estar sempre à disposição, né, sempre que necessário, né, trazer as informações, os esclarecimentos aí a toda a nossa população, a nossa comunidade. Como eu falei, a imprensa exerce um papel fundamental nesse sentido, né? E eu vou dizer que eu procuro me inteirar. É claro que a gente não tem condição de saber dos detalhes do que acontece do dia a dia em cada área, porque você tem que cuidar de saúde, educação, agricultura, obra, SAMAI, planejamento, procuradoria, fazenda, esporte e assim por diante, né? Então, não tem condição física, né, mental, de a gente conseguir acompanhar os detalhes. Mas a minha agenda é uma maratona todo dia, né, no sentido de a gente acompanhar. Hoje, por exemplo, eu fui lá na biblioteca, tinha uma ação com alunos do segundo ano primário, né? Então, eu procurei para valorizar o trabalho dos professores, dos profissionais, né, de todos os segmentos que a gente tem da prefeitura. Então a gente procura fazer isso, e com o esporte não é diferente, né? Então a gente acompanha a par e passo, né, na medida do possível, as ações que a gente vem implementando. Eu tenho uma reunião semanal, toda terça-feira, às 7 horas da manhã, eu tenho reunião com os secretários, onde a gente atualiza as principais ações, os principais projetos de cada área para o município de Gaspar. E agradecer a todos aí que estão nos assistindo, nos acompanhando, dizer que a gente vai estar sempre à disposição, a todos os internautas, né? Quem quiser mandar aqui no inbox pelas minhas mídias sociais também, a gente está à disposição. É um canal que a gente utiliza, tem que utilizar. A gente falava aqui antes de entrar no ar, né? Hoje precisa utilizar as mídias sociais, a internet, tudo que tem à disposição, porque isso é importante, facilita o acesso à informação, à transparência do trabalho, das ações que a gente vem fazendo na prefeitura. Tá bom, gente? Então, muito obrigado pela oportunidade. Sempre que necessário, a gente vai estar à disposição. Maravilha. Obrigado ao prefeito Kleber Edson Vandal pela participação aqui no Esporte Total. E aproveitar que o prefeito vai sair, mudar de assento até com o Rubens Benevenuti. Ontem o Brusque Futebol Clube
chegou numa situação histórica no futebol aqui do Vale do Itajaí. O Brusque acabou vencendo o Ituano pelo placar de 2-0 no tempo normal. Havia perdido o jogo de ida em São Paulo pelo placar de 2-0, mas ontem no Augusto Bauer você já tem as imagens aí do jogo e dos gols, né? Do Brusque, o primeiro quem marcou foi o Phil. Phil fez 1-0 para o Brusque, isso no primeiro tempo, e no segundo tempo o Brusque consegue fazer 2-0. Os lances que você está acompanhando aí, quem acabou fazendo o segundo gol foi o Thiago Alagoano. Thiago Alagoano fez 2-0 para a equipe do Brusque. O Brusque fazendo história, marcando época aqui na região do Vale do Itajaí. Brusque fez 2-0 e aí, como lá foi 2-0 para o Ituano, disputa dos penalidades. Mais de 5 mil pagantes ontem no estádio Augusto Bauer. E aí você está acompanhando a disputa de pênalti da equipe do Brusque. O Dida, ex-metropolitano, acabou salvando aí o pênalti batido na trave pelo jogador do Ituano. Agora o gol convertido pela equipe do Brusque, aí já é reta final das cobranças de penalidades. Ontem o Brusque então faz a final do Campeonato Brasileiro da 4ª Divisão. O jogo de ida acontece no próximo domingo, às 4 horas da tarde, no estádio Augusto Bauer. E o jogo da volta acontece em Manaus. A expectativa é que nós tenhamos lá, Rubens Benevenuti, 40 e tantos mil pagantes para o jogo da volta na decisão do Campeonato Brasileiro da 4ª Divisão. Fato é bem o que a equipe do Brusque já, né, praticamente escreve algo histórico aqui no futebol do Vale do Itajaí. Pelo menos eu não me lembro de uma equipe do Vale do Itajaí. Aí está então o gol da equipe do Brusque que deu aí para o Brusque a classificação à final. Já tinha marcado história quando conseguiu acesso, né, contra a equipe do Boa Vista. E agora o Brusque, você que acompanha o futebol pelo mundo afora aí, também você que vai no estádio Augusto Bauer, bem boa noite. Brusque aí fazendo, marcando história na nossa região. Bonito isso, né? Legal, né? Pô, Jair, muito gratificante, né? A gente tem uma simpatia muito grande pelo Brusque, né? Porque é aqui da região e, acima de tudo, vem fazendo trabalho sério. E, realmente, no dia de ontem, não tive a oportunidade de ir ao estádio, mas, com certeza, o Brusque vai ter mais um associado, porque é muito, muito gratificante poder ter próximo de nossa casa um time na Série C com objetivos muito fortes, né, de subir muito mais nas Séries B e, quem sabe, mais para frente aí outras séries. Tinha um projeto, né, Binho? Um projeto. A equipe do Brusque tinha e tem um projeto. Agora eu acredito que esse projeto vai ser um pouco acelerado em função dessa surpresa boa que o Brusque acabou nos proporcionando. Tem a construção da arena, da van, né, que é com o Luciano Hang, que é o cara que faz uma diferença também tremenda. E se essa arena está programada em 2 anos, eu conhecendo o empresário, como é o Luciano Hang, nesse momento que o Brusque vive, vai tentar antecipar o máximo. E eu conversava, estava hoje de manhã em Brusque, Binho, e a conversa que eu tinha, que eu ouvia muito lá, é que essa arena, ela não vai trazer só torcedores da cidade de Brusque. Ela vai, como tem um fácil acesso, principalmente aqui para o Gaspar, porque essa arena ela vai acontecer antes de chegar, vai ser construída antes de chegar no centro de Brusque, muito antes. Vai trazer também torcedores de outras regiões, como São João Batista, Botuverá, Nova Trento, enfim, todo o Vale do Itajaí, porque o difícil é tu subir de uma D para C. Já de uma C para B também já não é mais tão difícil assim, já é menos difícil que a Série B, né, Binho? Com certeza, concordo plenamente. Então tá, eu quero mandar um abraço, quem está nos assistindo, Binho, é o Manuel Pereira, o Neneca, um abraço, meu querido, Neneca, sempre acompanhando, o Berdão Barney também está acompanhando, o Adilton Nunes está assistindo, o Carlos Alexandre Marchetti, boa noite, Jerry, retirei o kit, muito obrigado, manda um abraço para o meu amigo Binho, o Alan Santiago, professor, estamos aí aguardando, fazendo, programando a agenda, para vir aqui também, professor Alan Santiago, boa noite, meu amigo, boa semana, também está o Thomas Christian, agora sim, manda um abraço para todos aí, meus amigos da Força Jovem, campeonato Regional de Futebol Suíço, está prontinho para começar, o Binho vai falar sobre isso, sobre os novos patrocinadores também, toda a programação, mas antes está rolando o Campeonato de Inverno lá na Sociedade 7 de Setembro, e, né, o Força Jovem acabou vencendo o Ajax nas penalidades, 1-1 no tempo normal, e venceu o Ajax, está na final,
O outro finalista é o Quinta Livre, o time do Luciano Testoni, o Lulu. Time novo, time jovem aí, fizeram montar o time aí para a competição, acabou dando certo. Então, Força Jovem e a equipe do Quinta Livre fazem a grande final daqui a 15 dias. Binho, são times aí se organizando para a tua competição, né? Com certeza, e esses campeonatos são muito bons, né, Jair? É, Marcelo Porto, Campo da Hora, agora o 7 de setembro, é muito bom, muito bem organizados, muito, um nível técnico muito forte, realmente as equipes vão, levam a sério um campeonato preparatório para a grande competição que começa no final do mês de agosto. Como é que está a programação, Binho? Agora vamos falar um pouco sobre o campeonato regional, essa foi isso que me motivou a te trazer aqui. Como é que está o início desse trabalho, né? Estamos aí com novos parceiros para a competição. Queria que você falasse um pouquinho de um todo. Sobre os patrocinadores, a programação, como é que está a procura. Tudo isso que antecede o início dessa competição que, né, já tem a sua tradição. Mas esse ano é uma edição histórica. É a 20ª edição do Campeonato Regional de Futebol Suíço, Binho. Então, Jair, né, quando você falou até aí, Neneca, né? Até emociona, né? Porque, nossa, quando começamos, né? Você lembra muito bem, você junto com o Neneca, com o Valnei, toda aquela equipe maravilhosa. E né? Vilas da Silva ainda. E Vilas da Silva. É, há 20 anos atrás nós começamos, plantamos uma semente lá no Gasparinho e fomos felizes, porque chegamos na 20ª edição, com alguns imprevistos no meio do caminho, mas com uma credibilidade muito grande. Aquilo que vocês vinham falando anterior com o prefeito, anteriormente, né? É um projeto onde a iniciativa pública junto com a iniciativa privada tem dado certo, né? Mas que alguém também colocou a mão na massa e trabalhou para isso, né? Eu tenho uma satisfação muito grande de poder dizer hoje que estou realizado, porque chegamos na 20ª edição, todos os campeonatos terminados de forma dentro do campo, né? Jogos acontecendo. E esse ano, a 20ª edição, uma edição muito especial, né? Nós renovamos a nossa parceria com a loja de esportes, Point Esportes, né? E mais ainda, fomos mais felizes que nós conseguimos, através da 89.7, junto com o Joel, com você que trabalha lá também, agora me falhou o nome do outro. Jenner. O Jenner. E nós fomos muito felizes numa conversa que nós fizemos, eles acataram a parceria, acharam a ideia interessante, e nós estamos lançando então a Taça Point 89.7, 20ª edição, campeonato regional, podemos chamar, porque é coincidência ou não, você estava falando do Brusque. Lá no estado do Brusque, já gosto de ir sempre na geral, atrás do gol, ver o joguinho aí, muita gente para cornetar também, né? O adversário, o goleiro. Até pela proximidade, né? Até pela proximidade, né? Lembra os velhos tempos, né? Exatamente. A gente fica ali, porque eu sempre falo, né, gente? Você está dentro do estádio, você pode ver uma final de Copa do Mundo, pode ir em Brusque. A emoção para mim é sempre a mesma. De poder estar no estádio torcendo pelo seu time. E ali eu já tive a oportunidade de escutar o pessoal de Brusque falando sobre o campeonato, sem saber que eu era organizador. Então isso é muito gratificante, né? Pô, a gente tem que se organizar para disputar a competição. E isso acontece em Blumenau, em toda a região, né? Então por isso que a gente lança a 20ª edição. O objetivo é de 24 ou 30 equipes, né? A procura está muito boa, bastante equipes novas, né? Blumenau, Brusque, até de Gaspar também, que nunca participaram. As tradicionais, algumas estão parando, o pessoal está cansando, né, gente? Infelizmente, a gente sabe que é um trabalho árduo, eu sempre falei, eu prefiro organizar a competição que montar um time para competir, né? Sem dúvida. Com certeza é mais. E esse ano a gente tem uma premiação novamente espetacular, que é R$8.000 para o grande campeão, R$3.500 ao vice, R$2.000 e R$1.000. A nossa premiação, ela é de R$1.000, a nossa inscrição, né, no valor. Atletas, novamente, somente da região, nenhum preconceito contra a região litorânea. Binho, isso trouxe alguma polêmica, né, em relação a isso, né? Mas é um conjunto de conversas que nós tivemos com as sedes, as arbitragens. Por quê, Jair? Porque o campeonato se tornou muito grande. A gente acabou quase perdendo o controle da organização. Nós somos amadores, né? Nós trabalhamos com amadores. Nós temos o doutor Renato, que é nosso advogado praticamente já há 20 anos, desde quando começamos. Mas ele também faz os trabalhos dentro daquilo que ele pode fazer, né? Ele é remunerado para isso, claro, né? Mas nem perde uma remuneração justa que ele deveria receber. Aí muitos daqui a pouco nos dizem, a gente poderia ter essa junta, né, de algum órgão público, mas não é fácil. E então, em razão disso, o campeonato ficou muito grande e a gente achou melhor, então,
só fazer com a nossa região aqui, né? E ano passado com certeza foi um sucesso. O grande sucesso do campeonato também eu afirmo que ele é pela nossa imparcialidade, né? Eu sempre brinco, né? O time do Gasparinho, o Scorpions, chegou acho que uma ou duas vezes na final. Meu irmão, o Tony, era treinador da equipe. Uma foi no Ferroviário, uma foi no Ferroviário, contra a equipe do Ciro, é verdade. E outra vez foi a semifinal que perdeu. Mas nós sempre fomos imparciais, tanto é que ano passado a final foi entre Brusque e Blumenau. Por incrível que pareça, um gasparense não chegou na final. E o equilíbrio que tem, né? 20 anos aí, são vários campeões, né? Até antes estava relacionando aí, depois eu gostaria de mencionar, que é interessante esse número, né? Sem dúvida. E nós estamos muito satisfeitos, as inscrições começaram, as sedes, Marcelo Pofo, tradicional, né? Muitas histórias lá, né? Muitas, né? Muita para contar. Campo da Hora, um campo novo que começou há pouco tempo, já também já entrou aí no calendário do futebol gasparense, 7 de setembro, o Canarinhos começou recente, e a nossa querida Dona Célia, né? Que eu sei que... não pode ficar de fora também. Nunca, né? nunca. É uma grande parceira, ela acompanha o programa também, ela sempre me fala que acompanha, às vezes. Então, e os outros que já participaram, que eu não lembro todos aqui agora, lá no Gasparinho, onde tudo começou. A nossa equipe de arbitragem, né, que o Alcione sempre coordena, né? Fomos muito infelizes. Já, né? já teve sede no Macuco, viu, Bim? Sim, sede no Macuco, Gasparinho, Cruzeiro, Ferroviário. Ferroviário. Parapente. Verdade. Quase fizemos uma sede lá na Aliança do Vale, não foi possível. No Belchor, você lembra, aqui na Locomotiva, onde que é? É, verdade, teve verdade. Uma sede. Então, aí. Nós vamos fazer todo esse levantamento durante a competição e passar para você aqui, porque tudo isso é número interessante, né? São 20 anos, né, Bin? É 20 anos. É uma história, né? O nosso recorde foi 42 equipes, né? E hoje as equipes têm feito o quê? Têm se juntado muito, porque o nível técnico ficou muito elevado e a questão financeira, né, Jair? Está muito complicada, está difícil, tá, né? Difícil. Você sabe como é que está. Então, isso eles têm feito. Eu tive uma notícia final de semana que a equipe do Atlético Magiqueira se juntou com o Roma. Com o Roma. Olha só, duas equipes muito tradicionais, fortes. Claro, com certeza vão vir mais forte ainda. Mas tudo isso faz com que o campeonato fique como é, né? Mais forte. Mais forte ainda. Tecnicamente falando. Tecnicamente falando. Ô, Binho, 20 anos de história. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal aqui primeiro. Sim. É o Everton Santos está acompanhando, manda um abraço para você. É, também o Jailson Nascimento também mandando um abraço para você. O Jacir Silva, manda um abraço para mim e para você. O Jonathan Lemos, lá na cidade de Brusque, está assistindo. O Euclides Dias, 9 de agosto, o Everton Santos está lembrando aqui. Verdade. Cinei da Silva, abraço, Gerre, que é o Deli do Bela Vista. Grande Deli, jogava muita bola, muito técnico. Deli era um dos principais na época, no final dos anos 80, final dos anos 90, meados dos anos 90. Jogava na meiuca ali com a perna esquerda, jogava muito. São jogadores que, numa época, Binho, que a gente defendia um campeonato municipal que não existia. E aí, onde que você desenvolveu aí no ano de 2000, né? 2000. O campeonato e que começou lá no Gasparinho. Começou como um Patotas, né? Patotas. E começou ganhando assim uma amplitude muito grande. Esses 20 anos aí de história, Binho, tem como pensar em dizer, não, essa é realmente a minha última organização, eu não quero mais. É se puxar pela memória tudo isso que você viveu e tudo isso que você iniciou, porque isso na verdade é um projeto, claro que teve muitas pessoas por trás disso, mas muitas pessoas mesmo, mas só começou porque você começou, porque você teve que dar o pontapé inicial na época, né? Sim, com certeza, Jair. E é uma satisfação muito grande que eu tenho, mas eu acredito que não vai parar, entendeu? Eu tenho fé nisso, né? Eu acredito que não vai parar. Outras pessoas virão e eu vou ajudar no que vem. Só não quero ser o responsável na organização, mas eu vou fazer tudo que for possível para poder continuar dando esse apoio para quem assumir isso, né? Isso a gente vai fazer uma conversa. A própria fundação tem interesse, porque acabou também sendo reconhecido pela Fundação Municipal de Esporte. Como campeonato municipal. Como campeonato, né? Municipal. E eu tenho que deixar bem claro, já, independente de sigla partidária, de qualquer coisa, esse campeonato, sempre a arbitragem foi paga pela Prefeitura Municipal de Esporte. Independente de quem estava à frente da Prefeitura. Independente de quem estava à frente da Prefeitura. Então, nossa, isso aí, senão o campeonato não poderia acontecer, pelo tamanho que ele tomou. O pessoal da arbitragem, né, que sempre foi um grande parceiro, ia falar, infelizmente, antes ali, né, perdemos um grande amigo, né, que trabalhava junto conosco, mas continuam firme ali já há alguns anos, né, um trabalho muito
sinceramente, um trabalho imparcial, assim, eu nunca tive, assim, o conhecimento de, um árbitro facilitou para uma equipe ou não, eles podem errar, mas sempre pedi muito para eles, severamente, para continuar trabalhando comigo, eles tinham que manter isso, né, e já me contaram cada história que arrepia, sabe, gente? De finais, assim, de propostas, enfim, você sabe como é que é o meio do futebol, né? Sim. E isso, infelizmente, aconteceu, mas eles sempre mantiveram firme, nunca tivemos uma final tendenciosa, tenho certeza disso, que sempre acompanhei todas. E... alguma especial, bem? Você diz assim... uma final dessas 19 edições que já teve. Alguma que chamou a atenção? Chamou a atenção. Ah, eu acho que nós não podemos esquecer aquela final que foi realizada no Tupi, né? Sangosmar e Estamparia Bima. Essa foi marcante, porque não foi possível terminar em 2008, infelizmente, por causa das enchentes, você lembra? Terminamos em fevereiro. Em fevereiro de 2009. Uma festa maravilhosa foi no Tupi, casa cheia, com patrocinadores, tudo marcado nos campos. Um abraço para o nosso amigo Renato Zimmer, que era um grande parceiro também, né? E se passaram muitas pessoas na organização. E tem muitas outras finais. Uma final que fizeram um gol com a bola furada. O Tony, meu irmão, era o árbitro, foi lá consultar o livro de regras, não sei se você sabia disso. não lembro. Foi disso. No Santo André, que eu esqueci de falar esse também, campo. Também. E olha cada história interessante, né? Também. Foi lá onde o Madureira foi campeão sobre o supermercado São José, você lembra, né? Do nosso amigo Poio. Do Poio, claro. Isso. Quantas claro. Histórias. Então, isso daria um livro, assim, recheado de coisas, né? E realmente, assim, já eu estou convicto disso, falo com muita dor no meu coração, mas, assim, é o meu último ano como responsável à frente da organização, não quero que termine, tem uns projetos que eu encaminhei aos patrocinadores, a Loja Pontes, também junto com 89.7 agora, e também com a Fundação do Esporte, para que seja daqui a pouco um campeonato de patotas do município de Gaspar. Claro que nós vamos perder um pouco o nível técnico, né? Porque os times que vêm de fora vêm para ganhar, mas seria uma alternativa para nós podermos dar mais uma levada, né? O campeonato voltar. Não voltaram, o campeonato está ótimo. Eu nunca preocupei com quantidade. Qualidade. Né? Qualidade da competição. Se for fazer com 16 times, nós vamos fazer. Mas serão 16 times que vão estar preparados para ganhar o campeonato. Então, tem essa possibilidade ano que vem. Então, tudo vai ser analisado. Né? Mas eu venho falar aqui publicamente, né, nessa imprensa, como já falei para muitos, eu falei pessoalmente para você, o tempo, o cansaço, tudo isso faça com que você pense um pouco. Daqui a pouco, quem sabe, a gente volta com algum outro projeto, né? E quem sabe continue frente ao esporte, alguma modalidade em Gaspar. Maravilha. O Alan Santiago, professor, manda um abraço para você. Bem, o Jorge Pereira, presidente da Fundação Municipal de Esportes, também está assistindo. Everton Santos diz assim: bem, a 20ª bola da decisão desse ano vai ser diferenciada. O Everton, ele quer graça em tudo, né? Mas tá certo. Ele tem organizado lá o Atlético Margem Esquerda também e tem corrido atrás. Programação, Binho, aí para o pessoal que quer participar, quem procurar, como é que está o cronograma aí antes do início da disputa? Então, a partir do dia 30/7 eu comecei as inscrições até o dia 20/8, né? Dia 20 de agosto agora, onde dia 20 será o lançamento, congresso técnico na Prefeitura Municipal de Gaspar, como nos últimos anos tem acontecido. Dia 20, praticamente 10 dias antes da bola rolar, dia 31 de agosto é o início. Aí sim, em todas as sedes, né? E as equipes vão fazendo suas inscrições. Hoje eu tenho aqui, gente, sem as equipes, é um bilhetinho simples, mas eu tenho 12 equipes confirmadas, né? Manda lá, vamos lá. Nova União de Brusque, Atlético Mais Esquerdo, Roma. Nova União, novo time, né? Novo time. Porto, Estação, Restaurante, nosso amigo Agostinho, tu vê uma patota que voltou a participar, sim, ficou muito tempo fora. O Atlético Futebol Clube, que é um time que veio para ficar na competição de Brusque, né? Muito bem organizado. Uma surpresa muito agradável, Madureira, ao meu convite, vão disputar a competição, fiquei muito feliz. Bicampeão, né? Bicampeão, sim. Nas duas primeiras edições. Sim, querem fechar com chave de ouro comigo também, fiquei bacana, muito feliz, né? A equipe do Pombo Futebol Clube, da cidade de Blumenau. O Juventude Esporte Clube de Brusque também, não é o Juventude de Gaspar. São Leopoldo, da cidade de Brusque. Red Bull de Pomerode me procurou, confirmou presença. Paulistano de Blumenau, são tudo equipes novas, praticamente, a gente. E Associação Tiago Futebol Clube. Olha o Tiago, lá do Alto do Morro da Garcia. Aí nós temos aqui, né, gente? Do ano passado, né? Força Jovem, que falta praticamente tá confirmado, né? Os Corpos do Gasparinho, Juventus do Antônio, e assim vai.
É, muitas equipes, o Aral de Brusque, é certo, né? Já confirmou o Poço Fundo, mas assim, não confirmaram, eu só estou confirmando perante a confirmação de 50% do pagamento, né? Mas são equipes que nunca tivemos problema. O Fofis é possível que vá voltar esse ano também. É, aí tem o Ajax, né? A belíssima equipe do Ajax, o Vale Parabrisas, que vai disputar o campeão do ano passado, né? É, o Maranhão Futebol Clube, então a possibilidade, o Frei Comadre, né? Martins, Sociedade Angelina e o Sete, o Hotcar, né? Então a possibilidade de nós termos ali 30 equipes novamente esse ano é muito grande. Pela contagem que pela eu contagem fiz, que cima, já tem. É, já tem hoje praticamente 26, 27 confirmados. Um número muito bom, né? Então, estamos tranquilos quanto a isso. A competição se criou uma força sozinha, é rápido, às vezes em uma semana você fecha as equipes e vamos ver se realmente a gente vai ter um campeonato de muito sucesso, como tem sido as outras edições. Quantas datas programadas, mais ou menos? Aproximadamente 10 finais de semana. 10 finais de semana. Começa praticamente... 31 de agosto. 31 de agosto, setembro, vai até... Meados de novembro, né? Isso. Aí já começa a pegar um calorzinho a mais também. Exato. E assim, a gente tem pretensões, né, já de fazer uma grande festa, né? É, na final, né? Definido já o local ou não? Não, ainda não. Isso aí a gente está verificando, né? Vamos ver, né, que a gente vai encerrar com chave de ouro esse ano. Já deixei claro para a sede que isso seria uma análise que a gente faria, né? E vamos convidar as equipes que não se inscreveram ainda. É muito triste com a baixa de uma equipe, né? Vou mandar um grande abraço ao nosso amigo Kleber. Falei com ele, a Estamparia Bimo. Muita história, né? Estamparia Bimo. Uma tradição muito grande, uma equipe maravilhosa. O próprio equipe do Ciro, que poderia ia voltar, mas não foi possível. Mas estamos satisfeitos. Vamos realizar esse ano, com certeza teremos mais um ano aí com grande sucesso, essa grande parceria e também através da TV Gaspar, né? Maravilha. O Andrei aí do Ajax está mandando um abraço. Sim. Mais uma equipe que você não citou. Belíssima equipe, né, do Ajax. Uma equipe muito boa. É o Josias Cabargo, Força Jovem, né? Força Jovem. Mandando um abraço. Final, né, mandando um abraço também. Então, são... o próprio time do Luciano Testoni, né? O Quinta Livre. Sim, que deve estar participando também, mais uma equipe jovem, mais uma equipe montada aí com a mescla de alguns jogadores da Estamparia Bimo, certo, com novos jogadores que legal. Sub-17 do Clube Atlético Tupi, quer dizer, o Quinta Livre ele já é um exemplo muito prático do que é o futebol aqui em Gaspar, né? Alguns jogadores já rodados, como o Maninho e o Dan, que fazem, sim, parte do grupo, com uma lefa de jogadores ali, sub-17, e filhos de ex-jogadores, né? Está ali o filho do Luciano Testoni, está ali o filho do César, ex-atacante do Clube Atlético Tupi, está ali, né? São filhos de ex-jogadores, quer dizer, o futebol ele se renova a cada ano, né, Binho? Cada ano, né? Tem então os meninos que começaram em 2003, quando eu fui treinador do Clube Atlético Tupi do Juvenil, na época, hoje eu sou jogadores veteranos, então quer dizer... Incrível. As coisas se renovam aqui em Gaspar, o futebol realmente é muito forte, né? Com certeza, isso é muito bom. O amador, o futebol, o amador de Gaspar é muito forte, renova sempre, bons jogadores, boas equipes, o pessoal realmente investe, procura fazer equipes que possam ter um bom resultados e não vai ser diferente, eu acredito, esse ano na 20ª edição. Eu quero passar os ganhadores do sorteio, né? Da pizza e do kit automotivo hoje à noite. Quem ganhou, deixa eu pegar aqui o Jacir, só me ajuda aí produção, o Jacir Silva ganhou a pizza e o Manuel Pereira, o Neneca, ganhou o kit automotivo. Que bom, né? Que legal o Neneca ganhar o kit automotivo, ali participou do sorteio e acabou ganhando. O Jacir pergunta, Binho, poderia homologar o campeonato do Gasparinho como o primeiro campeonato dessa geração? Poderia. Poderia, né? Já conversamos sobre isso, porque, inclusive, numa outra conversa, eu acho que foi com ele ou com alguém. Porque, assim, já eu esqueci de mencionar, quando nós começamos lá, foi só no campo do Gasparinho. E nós fizemos um baita campeonato, se eu não me engano, com 18 equipes só lá dentro. Dois campos, todo sábado à tarde. E nós não consideramos isso como o campeonato Taça Lance, quando começou. Nós começamos como um campeonato lá do Gasparinho de Patotas. E no ano seguinte, o Santo André... veio com o campo dele, foi nós, Santo André. Então, o que aconteceu? Santo André, junto com o time da linha Círculo, na época que o Jacir jogava, pensamos em realizar isso, e é possível, sim. É possível a gente fazer isso. Já pensei nisso, porque foi lá que tudo começou.
da onde que a história começou a ser desenrolada. No final, entre linha e círculo, na época, contra a equipe do Santo André. E por que não? Já pensamos nisso, com certeza. Maravilha. Viaja a ideia, Jacir. Grande abraço. Pessoal acompanhando aí, dando as ideias. Importante sua participação. Bem, obrigado pela tua participação aqui no Esporte Total. Bom te receber aqui, passar sobre o início do campeonato regional. Não tenho dúvida do sucesso que vai ser o campeonato nessa última sua, né? Nessa última sua edição. Mas que venha aí a 21ª, 22ª, independente por quem estiver à frente, que também venha com sucesso. Mas o, em nome aí de toda essa geração atual do futebol suíço, de uma geração que já parou ao passar do longo dos anos, agradecer a você por ter dado o pontapé inicial e ter feito do Campeonato Regional de Futebol Suíço de Gaspar um dos campeonatos mais falados, não só na região do Vale do Itajaí, a gente que roda por aí tudo, né, por todos os cantos do estado, mas principalmente do estado de Santa Catarina. Nós temos que honrar a quem honra o esporte aqui da cidade, e as honras dessa noite fica para você nesse contexto geral. A gente sabe que não é fácil, as críticas vêm, os elogios também vêm, mas vem tudo numa intensidade, às vezes, até desagradável, quando algumas críticas que a gente tem que deixar entrar num ouvido e sair no outro, porque não soma nada, mas o importante é que você fez algo de diferente e isso fica marcado para o futebol aqui do município de Gaspar. Com certeza. A maior alegria e satisfação que eu tenho, GR, internauta, quando encerra a competição, é poder ir, né, para minha casa e poder saber que a gente realizou mais um trabalho competente, sério, um trabalho voltado, acima de tudo, para as pessoas, né? Para as pessoas possam ter algo para realizar, as famílias. Isso é muito importante, e a gente vê os campos saudatários cheios, a movimentação que isso traz para toda a população, o apoio que eu sempre tive, né, Jair? Sem nunca pagar nada a ninguém, praticamente, a toda a imprensa, né? Você sabe disso? Eu sempre falei isso claramente, né? Sempre me deram um espaço, independente de quem fosse. TV Gaspar, uma parceira aí que já vem há alguns anos com a gente. Embora, até quando você não tinha o programa esportivo, a gente passava as informações, essa informação era passada, o resultado, como ficou. E isso, sem isso, a gente não teria esse sucesso. O apoio da iniciativa pública, privada, a Loja Lance, que foi parceira, a Delicor, que foi parceira, e agora a Ponte, 89, né? Então, todos isso fez parte, as sedes que nos ajudaram durante todo esse tempo, né? E, acima de tudo, a arbitragem, que foram grandes parceiros, mas, acima de tudo, as equipes, né? Sem as equipes, nós não teríamos essa competição. Sem dúvida. Esses caras que chegam sábado e meio-dia, já arrumam lá, montam tudo. Você sabe, você montou a equipe, como é difícil, né? Na sexta-noite já o pessoal começa a programar, né? Se programar, liga, o cara não pode vir. Então, muitas vezes fica preocupado porque o jogador não vem. Imagina a dor de cabeça que é isso. Montar uma equipe e seguir com objetivo, muito mais do que o prêmio que eu falei. É botar o nome na história. Todos querem ganhar o troféu, para ter lá na sua vitrine, para ter lá na sua estante esse troféu tão almejado que é a Taça Point 89.0. Bem, um abraço. Abraço, Jair. Muito obrigado. Tô TV Gaspar, mais uma vez, muito obrigado. Para você que nos acompanhou aqui no Esporte Total, chegamos ao final de mais um programa. Eu tenho que agradecer os meus patrocinadores, a SC Coletores de Entulho, a Massa Super Forte, a Dom Corleone, se não for Corleone, apaga. E Via Fix, distribuidora de produtos automotivos. Você quer entrar no site da Via Fix aí? Você que é gerente ou dono de algum posto combustível, entre lá, www.viafix.com.br. Você vai encontrar na sua região um representante para atender em tudo que a Via Fix oferece. São mais de 3 mil itens a você, nosso cliente e parceiro. Botamos assim um ponto final em mais uma edição do Esporte Total. Prometendo estar de volta na próxima segunda-feira, debatendo sobre o esporte gasparense. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até lá.